Meu Deus, eu não acredito. Deixa-me esta saqueta. Bom, pessoal, eu sou o Gil e sejam muito bem-vindos ao canal Chrome. Malta, hoje, como vocês podem ver, trago-vos aqui uma batalha de saquetas e é nada mais, nada menos que Panini FIFA 365 2021 contra Tops Champions League 2020-2021. E, 21. e vocês já sabem mais ou menos como é que isto funciona, eu vou abrir 10 saquetas de FIFA 365 e 10 saquetas de Champions League 2020-2021, vou fazer o confronto entre uma a uma e no final quem tiver mais vencedores é o grande vencedor desta batalha de saquetas. Malta, muito importante, não se esqueçam de deixar aquele like que ajuda imenso, mas imenso o canal a crescer e a motivar vocês neste tipo de vídeos, vocês pensam, é isso não é futebol, eu não vou deixar o like, eu só deixo like no futebol 2020, 2021. Errado, totalmente errado, é neste tipo de vídeos que vocês devem mais deixar o like porque assim o YouTube percebe que vocês gostam, não só de futebol, mas também destes vídeos, pá, malta, são duas coleções, pá, para a minha opinião, que são muito fixe. E esta aqui não sai em Portugal, e não sai em Portugal porque também não há, não há digamos uh, interesse da vossa parte. Se vocês um não estiverem mais de interesse, eu tenho a certeza que a consideraria trazer esta coleção para Portugal e talvez incluir também alguma equipa portuguesa. Por isso, isto depende tudo de nós, malta. Depende tudo de nós. Depois uma conversa um pouco mais séria, eu quero que vocês deixem em baixo, no final deste vídeo, quem foi para vocês o grande vencedor. Se FIFA 3 e 5 ou se Tops Champions League. Malta, já estamos aqui no nosso estaminézinho então com as nossas caixas de FIFA 365 de 2021 e Tops da Champions League. Vamos então tirar 10 saquetas de cada uma das coleções. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, 10 saquetas de FIFA 365. E agora aqui 10 cartas de Champions League 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Muito bem. Malta, normalmente nestas coleções sai é sempre top players, por isso não vai ser fácil. Eu quero que vocês comentem mesmo, mas mesmo aí em baixo, para vocês, quem é o grande vencedor deste confronto entre estas duas coleções completamente rivais. Uh, a FIFA 365 existe por causa desta coleção. Porque vocês lembram-se antigamente a Panini, a Panini tinha, tinha os direitos de Liga de Campeões, depois foi a Tops a fazer a coleção e então a Panini criou esta FIFA 3 que foi uma grande novidade na altura. Vamos lá ver. Serginho Dest, que está o Rising Star, agora, agora é do, do Barcelona, que estava no Ajax ainda, não vem atualizado esta coleção. Corluka, o central croata do Lokomotiv de Moscovo. Robert Lewandowski. Vai para aqui. Uno, do REN. Sebastiano Driussi, do Zenit. Marco Parolo, da Lazio. Raheem Sterling, do, Un... do City, do United. O Tsingakov, do Nidem de uh, Kiev. Denis Zakaria, e Joel Anderson, malta. Estes são os nossos top players desta, desta saqueta. Sem dúvida alguma, que eu vou escolher o Robert Lewandowski. É que nem há dúvidas para mim. O Lewandowski, neste momento, é o melhor jogador do mundo. Do mundo, malta. E sacámos-lo já aqui na primeira saqueta. Imaginem que agora a gente saca também aqui o Lewandowski ou saque o Ronaldo. Parabéns. Temos aqui Gabriel Jesus e Kunagüero. Forte hipótese para o nosso top esta saqueta. Depois aqui o autocarro do Boca Juniors. Aqui a imagem do, da final do Campeonato do Mundo de Futebol Praia, que Portugal ganhou 6-4 contra a Itália. Rafael Guerreiro e Bellingham do Borussia de Dortmund. E Rodrigo e Luca Vasquez. Malta, nesta abertura eu acho que o nosso top player foi Kunagüero, mas. Punagüero frente a Robert Lewandowski não leva a melhor e por isso mesmo Robert Lewandowski é o vencedor aqui então desta primeira abertura destas jaquetas 1-0 para a Tops. Angel Di Maria do PSG pois aqui os posters este aqui é do mundial de 30 e de 34 depois Sérgio Ramos, mais um top player. Héctor Herrera e Thomas Lemar. E temos o Andrada. Malta, uh, aqui é entre Sérgio Ramos e Di Maria, mas eu acho que sem dúvida Sérgio Ramos é o grande vencedor. Apontado por muitos, o melhor central já de sempre da história do futebol uh, mundial. Uh, discutível, discutível. Talvez no top 3 para Maldini. Foi um grande central. Títulos, tipo, Champions, foi um grandíssimo central. Uh, nesta Canavaro, Bolador Eh, uh, o Antwatch Watch do Sidor Sidarchuk, o capitão do Dinamo Kiev. Thomas Muller, companheiro de ataque de Robert Lewandowski, o Ozo Buick, vou aqui, o Thomas Muller lado. Buick, do lado. Sair Rigoni do do Zenit. Lisandro Martinez, o jogador do Ajax, Suleimanov do Karasnodar, o Kamano do Lokomotiv Moscou, Moscovo, Balerdi do Marseille e Tait do Rennes. Uh, apesar de Tomás Mula ser um grande avançado, um grande jogador, mas eu acho que Sérgio Ramos é, como vos disse, se não o melhor, um dos melhores centrais sempre da história do futebol mundial. Por isso Sérgio Ramos é o vencedor e para já temos então 1-0, 1-0, 1-1, entre FIFA 365 e Champions Rising Star Eric Garcia, o central espanhol do City Zuba, capitão do Zenit Delirte da Juventus, depois Matias Vecino do Inter, Luiz Muriel da Atalanta. Daniel James, o extremo do United. Neitenake, o central contratado ao Bournemouth pelo City. Ritz, do Bruges. Junuzovic do Salzburg. E Dani Olmo, do Leipzig. Uh, aqui. Okay. Temos alguns jogadores relevantes, mas eu acho que nenhum deles, uh, perdão-me se estou enganado, poderá equiparar-se aqui ao Matias de Ligt. Da Juventus, e eu vou ter então o Dalí nesta saqueta. Vou tirar os jogadores daqui e vamos abrir aqui a saqueta da FIFA 3x5. Temos aqui o Léo Santos, olha o meu amigo Gil <laughs> do Corinthians. Depois aqui a estátua, eu acho que é o Douglas, para Douglas, que não se tenha dado, do Liverpool, André Herrera e Pablo Sarabia. Bonassar, o atual jogador do Bayern de Munique, e António Martial do United. Uh, estes dois não vou considerar, nem o Bonassar e o Anthony Martial. Por isso, António Martial e Matias Deleert. Não sei, malta. Uh, eu vou ter o Martial e o Martial ah, pá por, por gosto por gosto acho que o Martial, e acho que não sei acho que é mais decisivo que o Dalir pelo menos neste momento claro que isto aqui vocês comentem em baixo para vocês quem está a ser vencedor ok no final do jogo uh, a gente vai ver 2-1 para FIFA 3 e 5 para já aqui o Galhardete Dalazio e Bianco Celesti, Oblak e Flip, Los Blancos do Real Madrid, depois aqui uh, o Eiting e o Enkelamp do Ajax, e mais dois, dois do Ajax, o Alvarez e o Perra isso eu aqui vou com o All Black E não vai ser fácil, porque vocês sabem, para mim o All Black é o melhor guarda-redes do mundo, eu condi do mundo do mundo melhor que Alisson, melhor que outros neste momento, uh, Niang, Want to Watch, do Ren, para mim até poderia ser o Camavinga, mas com o Macromo Rising Star do Camavinga, não faria muito sentido pô-lo aqui, Lovrencic, do Ferencváros, Tarvajal, do Real Madrid, Stepanenko, do Shakhtar Donetsk, Tomas Munier, do Dortmund, Chiro Immobile, Marco Veratti, Popov, do Nino Kiev. Gravan Bertsch, do Ajax e Mussa Marega do Futebol Clube do Porto. Malta, aqui entre estes três jogadores que acho que são os mais. Uh, os melhores. Pá, eu vou ter o Carvalho. E temos aqui dois italianos: Ciro Immobile e Verati. Mas eu acho que qualquer um destes dois não irá ganhar contra o Black. Eu vou ter Ciro Imóbile, foi o Capo cannoniere, o melhor marcador da Série A o ano passado. Marcou mesmo muitos, muitos gols. Mas eu acho que frente ao Black. Uh, o Black. O Black toda a vida. Por isso O Black é o vencedor. E uh, Champions a ganhar, começou a ganhar 1-0. Um e isto está a levar 3 a 1. 3 a 1 na é pá. Mas calma. Até levar lavar os 6 é vendima. Vamos lá. Temos aqui a vitória das das meninas mas não infelizmente a vitória do Real Madrid frente ao Benfica na Youth League 3-2 uh, Jordan Anderson capitão do Liverpool Nelson Semedo aqui no, no Barcelona inexplicável enfim uh, vencemos Konoopilianka do Shakhtar Donetsk Lucas Ocampos, do Sevilla Renan Lodi lateral esquerda do Atlético Madrid Safanov, o Garreiros do Krasnodar, a taça da Champions, olha, não é brilhante, pensava que seria brilhante, ok. Herman do Gladbach e Divok Origi. Uh, pff, temos ali o Anderson, considerado o melhor jogador da Premier League. E eu acho que é ele mesmo. Anderson vai ser o meu para a Champions, não foi assim uma grande, grande saqueta. Tu a ver se 3 para fazer o 4. E se aproxima da vitória matemática. Eu espero que não, porque quero ver isto aqui a até ao final. Temos o Córdoba do América. Pois Patrick e Denis Vavro. Jo e Leo Natiel. Que e a equipa do Brasil a vencer o México na final de, do sub-17. Do sub e o póster dos Estados Unidos do Mundial de 1984. Ou seja, isso aqui vai ser uma vitória fácil para. Uh, Champions, uh, eu aqui nem sei, pá. O Vavro, Central uh, Internacional Eslovaco, onde é que o jogo? Não sei, eu não tenho ganho f... em conhecido do futebol brasileiro e o Corda também não. Opá, oh, uh, Vavro contra Anderson ganha. Anderson e está 3-2 para FIFA 3 5 Ainda vamos ver se a Champions consegue empatar. E deixar o encontro reunido até ao final. Temos aqui os pósteres já do Mundial de 2006 e do Mundial de 2010, Alemanha e África do Sul. Depois aqui mais um póster, desta vez do Mundial de 54. Ochoa, Guilherme Ochoa, o grande guarda-redes mexicano. O Black, mais uma vez. <laughs> Marcos Rashford e Martial. Ou seja, temos aqui dois reincidentes. Uh, este vou pôr aqui de lado eu vou deixar los aqui o que é que sai nesta saqueira está bem? vamos lá ver ainda não sei aqui o Messi ou outro Lewandowski ou o Ronaldo para já Quincy Promes o Anto Danilo o capitão do Futebol do Porto já não é capitão obviamente porque está no PSG Douglas Costa outro jogador que já não está na Juventus está no Bayern Munique Akimi Miranchuk da Atalanta, Paul Pogba, Kai Havertz, isto não vai ser fácil, Aribus Okafor e o Wang. Temos hum, ali, o Rashford está num excelente momento de forma ganjuda, e o Oblak... Mas não seria muito justo usar dois jogadores que já saíram, malta, na mesma coleção. Por isso, eu tenho que optar pelo Rashford, não seria justo de todo. Rashford, e eu acho que o melhor jogador. Pá, o Pouba, neste momento, não posso escolher. Piormente, forma, seria impossível. Douglas Rocha também não. Uh, Danilo, pá, não sei, mas eu acho que não. Pá, temos o Hakimi o Avertz, pá, eu vou entre o e o Averts, vou optar entre o Averts e o. Uh, Marcos Rashford, uh, até porque está numa posição um pouco mais próxima uma da outra, mas eu vou optar por Marcus Rashford. Marcos Rashford vai ser o vencedor contra Kai Havertz, que vamos ver se tem esta beca para o campeonato inglês. E uh, 4-2 para FIFA 3x5. Ainda nada está terminado, temos ainda 4 saquetas para cada lado, Malta. Temos aqui Rising Star do Bérnico, o Tanguini jogador contratado custo zero ao PSG. Capitão e buraco uh, da defesa do United, Harry Maguire, Deus me perdoe. Casemiro do Real Madrid, Casemito. Eduardo Mandi, aqui ainda está no reino, o atual guarda-redes do Chelsea, excelente guarda-redes. Roman Burki, do Borussia Dortmund, no Patrick, da Lazio o Rodri, excelente meio defensivo do City. O Kizora, do Lino Kiev, Florian Tovan e Mikhail Anderson. Uh, destes todos, opá, tenho que escolher entre, entre, entre estes dois, mas não há muitas dúvidas para mim. Sem dúvida que Casemiro é um dos melhores médios defensivos do mundo, sem dúvida. E vamos ver aqui contra FIFA 365 se leva a melhor e se faz o 4-3, se reduz para... Não vai reduzir. Não vai reduzir. Porque vejam bem quem nos aqui: Kylian Mbappe. Capa de FIFA 3.5 2019 para mim. Pá. Todas as FIFA 3.5 que eu fiz até agora, eu gostei quase todas. Todo, gostei de todas. Mas a 2019 foi para mim, sem dúvida, a minha preferida. Excelente coleção. Uh, Lucas Pisek e Zagadu. <laughs> Gnabry e Coman bem, aqui sai todos os teremos bons e a equipa do Bayern de Munique mas malta Kylian Mbappé, Casemiro nem é muito justo para o Casemiro porque já é uma posição diferente mas eu acho que eu vou optar pelo Kylian Mbappé 5-2, ou seja a Champions tem que ganhar os próximos 3 confrontos para poder pelo menos empatar vamos ver a mover, vamos ver, vamos ver. Se empatarem, há mais uma safeta de cada. Temos aqui Iner Azzurri, a equipa do Inter. Depois o uh, Sué para já é o nosso escolhido. Temos aqui o Torgan Azar, excelente jogador. Danilo Avelário e o Fagner. E depois temos aqui uh, os três melhores jogadores de FIFA 35 do Mundial Clubes. Temos aqui o Salah, Bruno Henrique do, do Flamengo. E o Carlos Eduardo já passou pelo estoril. Uh, pá, e eu vou tirar obviamente o Mohamed Salah, não é? Não há muitas dúvidas, apesar de não ser muito justo este abativo mas é o que é. Esperemos que aqui algo mais interessante para FIFA, uh, para Champions O Black, <laughs> Marquinhos, Zixi, do Bayern Munich, o Crivel de Baixa que Sair, Soutermin. Juan Mata, Ops Schrievers do Bruges, o Utkin do Krasnodar, Ranoit do Marseille e Peter Gulasi, Malta, Salah e Oblac. Pá, para mim, eu vou estirar o Oblac. Vou estirar o mas Vocês vão dizer o que? O Salah é melhor que o Para mim, não é. Para mim, o Oblak é mais decisivo. meto me o Oblak na no Liverpool. Sim, senhor, está lá o Alisson, talvez o segundo melhor guerreiros, mas a diferença para mim é que do segundo para o primeiro é bem mesmo uma grande diferença. Bem, FIFA 3x5, e está a quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 3 para FIFA 3x5, malta. Estamos a aproximar aqui do final e uh, atenção, está no ar. Atenção, está no ar, malta. Bem, se vocês vissem aqui a minha secretária, Jesus. Temos aqui Benedetti e Henri Martin do Clube América. Maruzic e Lazari Lazio. Cássio e Walter, Sérgio Roberto e Sérgio Busquet e Guilherme Fernandes e Marcona. Eu aqui vou optar pelo Sérgio Busqué. Vai ser o nosso top player. E vamos ver agora o que é que nos sai aqui na saqueta de Champions. Temos sempre que ter cuidado para não rasgar nenhum Chrome. Estes Chromos ganham uma carga de trabalhos. Giovanni Reina, Rising Star do. Borussia Dortmund. Depois o Sofiachenko, capitão do Midtjylland. Mohamed Kamara do Olympiacos. Nicolò Barella do Inter. Kovacevic do Ferencvaros. Nikol, uh, Stefan Savic do Atlético de Madrid. André Herrera. Crepe Diatá do Bruges. André Ramalho do Salzburg. E Giorgino Vainaldum do Liverpool, hum. muito novo. Johnny Reina, sem dúvida, com um excelente futuro, mas não posso compará-lo ao Sérgio Busquet. Por isso, eu tenho aqui estes dois médios: tenho Nicolau Barella e o Vinaldum. Eu vou optar por aqui pelo Vinaldum, Sérgio Busquet contra Vinaldum. Eu acho que se eu tivesse que escolher um deles para a minha equipa, eu escolheria o Vinaldum e não o Busquets. Gosto muito do Busquet. Mas no meu estilo de equipas acho que para mim não funcionaria. E por isso Vinaldo. Me está a 5, Ou seja, malta. Temos aqui a última saqueta que poderá decidir tudo. Tudo mesmo. Vamos ver. Se não, vamos para. Morte súbita. Negou o Canté Want to watch. Sérgio Ramos, Sérgio Roberto, Silanqui, Oliver Torres, Manuel Lazzari, Juan Bernat, Burchan, Encalamp, e o Caraevo, o médico que estava no Juiz na época passada. Vou deixar aqui o Sérgio Ramos e o Rui Gante. Podemos usar o Sérgio Ramos porque saiu aqui nesta Saque na FIFA 5, não foi na Champions. Vamos lá ver o que é que vai acontecer aqui. Uh, pronto, o meu jogador é o Sérgio Ramos, o cantet está aqui, mas vai sair. Temos aqui o Firmino. Roberto Firmino do Liverpool, Michel e Carlos Augusto do Corinthians, Milinkovic Savic de Lazio Roman Burki. E o é malta Firmino, uh, Firmino, firmin, jogador, mas contra Sérgio Ramos não ganha, por isso Sérgio Ramos é o vencedor. E temos aqui um empate a 5, ou seja, vamos para a morte súbita. Vamos para a morte súbita. Isto não ficou decidido com 5 sacadas de cada lado. E vamos ver o que é que sai. aqui Vamos lá ver. Nunca pensei que este ficasse tão longo, malta. Nunca pensei. O Vanaken do Bruges, símbolo do Midland, Eden Azard, Steven Zonzi, Pier, Pierluigi Golini, André Onana, Kai Walker, Alex Telles, o Farkas, Karim Benzema. Jesus, vamos lá, ver. vamos lá ver se vai ser uma recuperação histórica da Champions ou se FIFA 305 vai ainda conseguir levar o título para casa. Mascote claro, do Atlético de Madrid, Bruno Fernandes, não um meio que o Bruno Fernandes vai decidir isto. Álvaro Morata, Fergil van Dyke e Aleo. Oh, meu Deus, eu não acredito! Deixa eu Alisson Van que mora a Bruno fernandes oh, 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 oh. oh, Jesus. O melhor ficou para o final. Não, malta, malta. Opa. Oh, uh, eu aqui escolheria o, o Benzema, pelo momento fórum, por ter sido o ganha-pão ganha do, do Real Madrid. Mas depois aqui, pá... Talvez o Morata de luta, mas depois nem Bruno Fernandes, nem Van Dijk, nem Alisson não luta. Eu escolhi o Van Dijk porque, pá, centralão, bruto centralão. E por isso, para mim, é uma vitória para FIFA 3 e 5, malta. Eu não estava à espera que isto fosse tanta emoção até ao final. Malta, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar aquele mega like. Um grande abraço meu para vocês todos que todos estão esse lado. Fiquem bem. Sticking free, stay there, stay tuned, and see ya!